40 milhões para o programa Olho Vivo de monitoramento da área de segurança. Os recursos serão disponibilizados por meio de emendas no orçamento de 2019. Este encontro com a bancada paranaense aconteceu pela manhã na Câmara Federal e reuniu pelo menos 18 deputados federais. Além destes recursos, então, para a segurança, Ratinho Júnior pediu que os deputados também orientem as emendas para as áreas principalmente de saúde, agricultura e educação. Estas devem ser, então, as prioridades aí, pelo menos no início, né, do próximo ano. Vamos ver como está a capital paranaense. O dia começou muito bonito, né? Bastante sol, mas veio uma ventania e muita chuva pela cidade. 16 graus agora, a temperatura deveria chegar a 27, não chegou e possivelmente com essa chuva também não vai chegar. Esta é a Avenida das Torres, né? Agora estamos com a Avenida Vitor Ferreira do Amaral, então chove aqui na capital paranaense. 3% de reajuste e ampliação da possibilidade de contratar funcionários temporários. Estas são duas propostas muito polêmicas que provocaram protestos hoje pela manhã na Câmara Municipal aqui de Curitiba. Quem foi até lá e nos traz mais informações é a Solange Berezuc. O protesto aconteceu pouco depois das 9 horas da manhã, quando estava acontecendo no plenário uma audiência pública para a apresentação das propostas de investimentos que a prefeitura deve fazer a pedido da população a partir do ano que vem. São aqueles recursos direcionados para saúde, educação e segurança, por exemplo. Essa audiência foi interrompida por conta do barulho aqui do lado de fora e também na porta do plenário. O presidente da casa decidiu fazer uma reunião com os sindicatos pedindo que o barulho diminuísse e que a audiência continuasse. Isso realmente aconteceu porque foram atendidos dois pedidos dos sindicatos. Primeiro, que eles tivessem o direito de falar no final da apresentação das propostas, o que aconteceu. O presidente da casa também se comprometeu a agendar uma reunião com o prefeito Rafael Greca. Neste caso, o assunto é outro. É uma proposta que está tramitando aqui em regime de urgência para o reajuste de 3% nos salários dos servidores a partir do ano que vem. Isso provocou uma certa discussão, polêmica, e houve a sugestão para que se criasse uma comissão, incluindo vereadores e os sindicalistas. O problema é que o próprio líder do governo aqui na casa não concorda com o encontro. Eu, inclusive, sou contra que o prefeito receba esse pequeno grupo para qualquer tipo de negociação, para qualquer tipo de tratativa. Não existe tratativa quando você está dando 3% de aumento no momento em que a cidade não tem condição de absorver tudo isso. É muito importante que se diga isso. Nós estamos fazendo o melhor para o bom servidor público. Existe um grupo grande de bons servidores públicos na cidade de Curitiba. E eu, particularmente, não vou me curvar a um pequeno grupo de sindicalistas revoltados. Só a questão inflacionária foi de 9,46. Então, e eles não apresentaram nenhum estudo para chegar aos 3%. Se o reajuste inflacionário é de 9,46, 3% é pouco para essa questão de valorização do servidor. É, a questão vai ser discutida e muito, e vai gerar muita polêmica ainda na Câmara Municipal. Por falar em polêmica, um projeto aqui em Curitiba, que a gente falou ontem, pode acabar com os cobradores de ônibus, né? Esta medida reduziria os custos do sistema de transporte, mas o sindicato questiona sobre a situação dos 6 mil trabalhadores. Vamos acompanhar. Assaltos, né, pessoas que a gente não conhece, né? Chega às vezes assaltando a gente aí no caso dentro do ônibus. É uma insegurança, né? É diante deste sentimento que a Prefeitura de Curitiba enviou um projeto de lei que permite a instalação do sistema de bilhetagem eletrônica de forma exclusiva em todo o transporte coletivo da capital. Projeto que gerou discussão por parte do Sindicato dos Motoristas e Cobradores de Ônibus. E a preocupação na categoria é latente. O trabalhador está muito preocupado com essa relação. O sindicato vem atuando justamente para reprovar essa lei que está sendo colocada aí para a Câmara Municipal, mas a categoria está muito preocupada, porque é dali que tira o sustento, que leva a comida para sua casa, então a gente tem que atuar firme para que isso não venha a acontecer. A proposta da gestão de Rafael Greca ainda precisa passar pela Procuradoria Jurídica do Legislativo e pelas comissões da Casa antes de ser votada em plenário. O texto altera a Lei número 10.333 de 2001, que permite que não haja cobradores somente nos ônibus que param nas estações tubo e nos micro-ônibus.
Segundo a URBS, responsável pelo gerenciamento do transporte em Curitiba, a medida visa trazer também mais agilidade ao transporte coletivo. Pode refletir numa possível redução da tarifa do transporte coletivo na cidade, presidente? Existe um custo dentro do sistema, que é o custo do cobrador. Na medida em que você vai retirando o cobrador e trocando por uma tecnologia que ela está fixada, a tendência da tarifa técnica é cair. Se uma possível demissão em massa preocupa parte da categoria, esta professora do curso de gestão de recursos humanos acredita que pode ser, quem sabe, uma oportunidade para esse cobrador mudar de ramo e, quem sabe, até melhorar a condição salarial. O medo vai aparecer, a dificuldade vai aparecer, mas é preciso você se voltar para si mesmo e falar assim: puxa vida, o que eu poderia fazer? E aí, ao encontrar o que poderia fazer, ir buscar uma capacitação, ir buscar uma ajuda, ir buscar conhecimento, né? Abrir a sua mente de forma que você possa entender assim: puxa vida, pode ser bom. Porque, olha, eu faço isso há tanto tempo, quem sabe agora eu não vou fazer uma coisa nova, que vai me dar mais satisfação, que vai me dar mais dinheiro, muitas vezes, né? Então eu saio daquele comodismo, né, que eu estou acostumado, e vou encarar uma nova oportunidade. Rápido intervalo, mas não sai daí não, porque na sequência você vai ver. O turismo de negócios garante o aumento da ocupação dos hotéis aqui em Curitiba e movimenta todo o turismo da cidade. Estamos de volta com imagens ao vivo da capital paranaense. Temos tempo aí chuvoso aqui em Curitiba. Temos aí imagens agora da Anne Frank no bairro Boqueirão. Também chove por lá, 16 graus agora, máxima de 27 já alcançada pela manhã agora. A temperatura deve se manter assim. Imagens também da Rui Barbosa, essa é a desembargador Westphalen. Detran do Paraná alerta que o sistema DPVAT vai ficar parado de hoje até às 11 horas da noite de domingo, dia 4 de novembro. Sistema DPVAT. O motivo é a migração dos serviços de dados. Esta mudança é para a inclusão de um novo fornecedor do consórcio DPVAT, que é o seguro de danos pessoais causados por veículos. Para informações, então, ou dúvidas relacionadas ao seguro, o contato é com a seguradora Líder, que é do Rio de Janeiro. Então, se você tem qualquer problema atualmente, você pode entrar em contato pelo número que está na tela. 21 é o DDD 38614637. Se você não tem pressa, é claro, aguarde domingo, que na segunda o sistema já deve estar normalizado. O chamado turismo de negócios é o que garante o aumento da ocupação dos hotéis aqui em Curitiba. Congressos, feiras. Só que este visitante, na sequência, acaba adorando a cidade e voltando com a família e movimentando ainda mais o setor e a economia. Na tela, a reportagem. O café da manhã lotado é o reflexo de como anda a ocupação dos hotéis em Curitiba. Nesta rede, o índice chega a 63%. São mais de 3.500 hóspedes todo mês. Segundo o Fórum de Operadores Hoteleiros do Brasil, nos primeiros 7 meses deste ano, Curitiba ficou na 5ª colocação, com taxa média de 61,40% de ocupação. E quando se trata de turismo de negócios, a capital paranaense está em 3º lugar. De acordo com o Ministério do Turismo, em 2017, o setor movimentou R$ 5,5 bilhões, só nesta finalidade. Com os congressos, né, que agora no segundo semestre tem crescido muito em Curitiba, nossos hotéis têm uma ocupação muito alta. Além de um trabalho na captação desses congressos para a cidade, acredito que a indicação dessas pessoas para que tenha esse retorno também é muito positiva. O turismo de negócios também movimenta os finais de semana e feriados, porque os hóspedes trazem as famílias para conhecer a cidade. E a expectativa até o fim do ano é ainda melhor. Outra coisa que tem alavancado muito a ocupação da cidade no final de semana são shows internacionais, que trazem um público muito grande de fora. Como nós temos 4 hotéis, conseguimos atingir vários níveis, né, de hóspedes, está muito legal esse segundo semestre. Por isso que é importante que cada um trate bem os turistas aí, para que eles voltem realmente com a família toda. Isso movimenta muito a economia. Agora, olha que interessante essa iniciativa. Um piso gerador de energia, que está em fase de testes em um trecho de uma ciclovia no Centro Cívico. Só que este é apenas um dos projetos inovadores que estão sendo desenvolvidos aqui em Curitiba. Vamos conhecer outros também. Você já imaginou esses ônibus que cruzam toda a cidade com milhares de passageiros todos os dias, podendo também gerar energia elétrica? Segundo estes dois estudantes de Curitiba, isso é possível utilizando a pressão que os veículos fazem no asfalto. O material piso elétrico é um material que converte energia mecânica em tensão elétrica. Se a gente pudesse colocar isso nas canetas de ônibus, que tem
ônibus com 26 toneladas, por exemplo, geraria uma energia suficiente para iluminar vias ou até mesmo a universidade. A ideia foi ganhando corpo e hoje o projeto foi inscrito em um concurso internacional onde os estudantes buscam inovar, colaborar e promover mudanças por meio de soluções tecnológicas. Ao todo, participam 16 países de 300 universidades. E eles foram finalistas, eles entraram para os top 30 projetos aqui no Brasil, foram mais de 100 projetos envolvidos e mais de 26 universidades aqui no Brasil. Acham um problema no campus e vão atrás de resolver, sem depender de pessoas, instituições, professores. O passo seguinte seria encontrar uma forma de armazenar energia gerada. Curitiba tem 150 quilômetros de canaletas de ônibus, que são verdadeiras massas de metal que têm peso enorme. Um biarticulado, por exemplo, pesa em média 15 toneladas. A ideia do projeto é gerar energia elétrica diretamente para manter, quem sabe, a iluminação externa aqui do campus da Universidade Tecnológica Federal do Paraná. Em Curitiba, um projeto piloto parecido já está em funcionamento desde a metade do ano, porém com proporções bem menores. Um piso gerador de energia está em fase de testes em um trecho de ciclovia no centro cívico. O sistema tem como objetivo aumentar a segurança dos usuários das ciclovias da capital ao detectar a presença de ciclistas e pedestres e acender luzes de LED para iluminar o caminho. Seria o mesmo com uma proporção diferente. Como você mesmo disse, lá seriam ciclistas passando, aqui seria o ônibus. Até também a quantidade de ônibus que passam na canaleta por dia seria maior do que a quantidade de ciclistas que passam na ciclovia. Então você acabaria gerando mais energia por quantidade mesmo. Tá. Gerando mais energia por ter mais passagem de ônibus. Olha só que interessante nessa iniciativa. Imagina se os ônibus de Curitiba produzem tanta energia que seja vendida de volta para a Copel e baixa tarifa. E mais, por exemplo, todos estes gigantes outdoors aí, ambulantes, né? E ninguém aproveita, ou seja, não podia ter um anúncio lá de alguma empresa na lateral inteira daquele biarticulado e o dinheiro retornar para o sistema de transporte e baixar a passagem? São apenas algumas iniciativas aí que podem ser aplicadas. Com inteligência, gestão pública, fica muito melhor. Só que é preciso que se coloquem as pessoas certas lá para pensar. Então a gente conta aí, por exemplo, com o prefeito Rafael Greca, que cobre, que coloque aí uma publicidade no ônibus, que dê apoio a estes projetos inovadores para beneficiar a população. Contamos também com esse que vai aparecer na tela aí, que a partir do ano que vem é deputado e a gente vai cobrar, hein, Galo?